Olá, alunos, tudo bem com vocês? Então, eu sou a professora Débora, né? Nós vamos estar juntos agora com a disciplina de curricularização 2. Nós já nos encontramos na disciplina de curricularização 1 e hoje, então, nós iremos conhecer um pouco da nossa sala, né, de AVA. Aqui, passando para a nossa sala, nós temos então aqui uma pequena apresentação, né, que vocês depois podem dar uma olhada se vocês quiserem. Seguindo aqui a apresentação, nós temos o cronograma de viagem, né, quais os dias que nós vamos para as nossas viagens presenciais, né, e os links aqui dos encontros síncronos que nós vamos ter. Lembrando que o nosso primeiro encontro será no dia 17/7. E vocês podem entrar aqui para acessar o link. Seguindo, nós temos o cronograma dos encontros, né, de curricularização 2. Aqui nós vamos ter os cronogramas dos dias de encontros síncronos e também dos dias das viagens presenciais, que vai ser lá no finalzinho da nossa disciplina. Também nós temos aqui o plano de ensino da disciplina, que vocês depois vão poder acessar para visualizar tudo que vocês vão precisar fazer na nossa disciplina, todas as orientações que vocês vão precisar estarão aqui, nesse acesso ao plano de ensino, mas vocês também vão ter acesso a tirar dúvidas juntamente comigo lá na nossa disciplina, né? Lembrando que a disciplina de curricularização 2, ela vai ser uma disciplina que a gente vai trabalhar junto com a disciplina de prática pedagógica 4, com a professora Cristiane. A nossa disciplina, ela está dividida, o nosso componente, né, melhor dizendo, está dividido em 3 unidades. A primeira unidade, que vai acontecer entre os dias 17/7 e 23/7, né, vai tratar sobre a formação de professores, entendendo o projeto de intervenção. Qual que é a proposta da disciplina de curricularização? É o desenvolvimento de projetos de extensão. No caso da curricularização 2, que a gente vai tratar melhor quando a gente estiver falando das nossas aulas presenciais, nas nossas aulas virtuais, nos nossos encontros, o objetivo é que vocês construam um projeto de intervenção, que a gente vai tratar melhor nas nossas aulas. Aqui a gente vai, então, apenas conhecer a nossa sala, né? Aqui na unidade 1, nós temos, então, material para um artigo que vocês vão utilizar para a produção textual. Depois, o roteiro para análise desse artigo, que vai fazer parte da atividade 1, né? E o material com as etapas do projeto de intervenção, que são as orientações que vocês vão seguir para a construção desse projeto. Aqui a gente tem, na parte de material complementar, uma sugestão de leitura para ajudar melhor vocês aí nas atividades. E aqui, na parte das atividades, o local para vocês inserirem a primeira atividade, que vale 20 pontos. Na unidade 2, que vai fazer parte do planejamento do projeto de intervenção, que vai acontecer do dia 24/7 até o dia 7/8, nesse momento aqui, vocês já estão planejando o projeto, né, construindo o projeto. Então, aqui, nós vamos ter um plantão tira dúvidas sobre o projeto de intervenção, que vai ser previamente agendado. E aqui vocês têm as datas que vocês podem fazer esses agendamentos e os dias dos encontros. Aqui a gente tem a parte do material didático para ajudar nessa unidade, né? O material complementar para vocês fazerem também a leitura. E a atividade da unidade 2 é a postagem do projeto de intervenção, que vai valer 20 pontos. Na unidade 3, que é a execução e os resultados do projeto de intervenção, que vai acontecer do dia 8/8 até o dia 24/8, né, finalizando a nossa disciplina, que é uma disciplina de 80 horas, né, a unidade 3, então, vai ser realizada, né, com a finalização dela, com a apresentação do projeto que vocês construíram ao longo da disciplina.
Aqui no material didático nós temos as etapas do projeto de intervenção, um modelo de apresentação dos resultados, que depois a gente vai trabalhar mais nas nossas aulas, né? Vou explicar melhor para vocês. E a atividade 3 é o seminário, é a apresentação do projeto que vai valer 60 pontos. Aqui na recuperação paralela, vocês vão ter todo o período da disciplina para inserir as atividades, então, do dia 17/7 até o dia 24/8, vocês têm esse prazo para entregar essas tarefas, né? O exame final vai ser vocês precisam inserir esse projeto no AVA, né? Então, vocês não vão ter como fazer depois. Então, quem não fizer esse projeto não vai conseguir realizar nenhuma parte do exame final, porque vocês vão precisar inserir o projeto todo nesse momento, né? Então, aqui a data está do 18 a 24 de agosto de 2024 para vocês poderem, né, inserirem o exame final. E aqui, gente, então a gente termina a nossa apresentação da sala, né, com as principais informações, porque as demais dúvidas a gente vai tirar ao longo da disciplina e também durante a nossa primeira aula, que vai acontecer no dia 17. Né? E aí eu gostaria de agradecer a esse momento, né, que vocês estão assistindo a esse vídeo, e até a nossa próxima aula. Obrigada.